Hoje eu vou colocar 100 mil orbes na banheira. Esse vai ser um dos vídeos mais caros do nosso canal. Não repitam isso em casa. E agora se preparem. É estranho. Pego de lado. Começando com mais um vídeo aqui no canal. E como vocês já viram na capa e no título, sim, rapaziada. Hoje eu vou encher uma banheira com mais de 100 mil orbes. Que eu acho que os orbes é demais pra banheira. Mas vamos lá, gente. E esse vídeo, rapaziada, eu já vou estar fazendo aqui na casa nova da minha namorada. Por conta que aqui tem uma banheira na parte de fora que seria perfeita pra esse desafio. A banheira que eu tô falando, gente, é essa daqui que tá um pouquinho suja, mas não tem problema não. Eu sou mais sujo que essa banheira. Mas enfim, rapaziada, essa aqui vai ser a banheira que a gente vai colocar mais de 100 mil orbs. Então, se você tá gostando da ideia do vídeo, já vai deixando seu like, se inscreve no canal pra gente chegar na marca de 10 milhões de inscritos e bora começar o vídeo! Bom, rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui e comprovar que a gente tem mais de 100 mil orbs dentro dessa sacola aqui. Temos aqui, rapaziada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pacotinhos de orbs com mais de 10 mil em cada saquinho. Ou seja, 10 vezes 10 mil, eu acho que dá 100 mil. Mas antes da gente colocar aqui as 100 mil orbs lá na banheira, a gente precisa fazer uma coisa. Pra gente não ser expulso da casa nova que a gente nem estreou ainda. O produtor já está no trabalho aqui, tudo bom? Olha, cabelinho cortado! Eita! Eu tenho que cortar meu cabelo, que tá uma... não tá legal. O meu produtor tá fazendo esse trabalho aqui, gente, de tampar todos os ralos. Porque é o seguinte, como aquela bolinha ela vem pequenininha, ela fica desse tamanho aqui quando ela fica na água. Então, se a gente deixar alguma bolinha cair dentro desses filtrozinhos, já era. Banheira no lixo. Então, rapaziada, primeiro a gente vai colocar aqui, ó, tá colocando as fitas pra não entrar nenhum tipo de bolinha aqui. E não entupir nenhum tipo de filtro aqui. Porque se a gente entupir aqui, vai o nosso salário do YouTube só nessa banheira aqui. Bom, rapaziada, agora que já se passaram alguns minutos aqui que a gente tava limpando a banheira, a gente finalmente conseguiu limpar tudo. Eu consegui, né? Porque o Tonho tem medo de tudo. Aí eu meti a mão no mato ali, tomei umas picadas de cobra, de aranha. Mas tá tudo bem. Eu tô de... Bom, rapaziada, depois de algumas horas que se passaram os efeitos aqui das picadas de cobra e aranha, a gente finalmente tá com a nossa banheira pronta. Porém, ela não está pronta ao mesmo tempo. Porque a gente descobriu que aqui na parte elétrica da banheira, gente, não tá ligado nada. Ou seja, não tem como ligar a água. A gente, rapaziada, pegamos um balde aqui, ó. Tem um chiclezinho. Fechamos o ralo. Estamos enchendo aqui com água mesmo. Mete o louco. Bom, rapaziada, acabamos fuçando aqui. Não? Um rapaz ajudou a gente aqui. E a gente conseguiu ligar aqui a hidromassagem. Só que tem um problema. A água tá gelada. Mas enfim, eu acho que esse é um dos mínimos problemas. Aqui, você não precisa mais colocar balde aqui dentro não, hein? Vai demorar muito. Você tem razão. Então vamos esperar aqui a nossa banheira encher primeiro pra depois colocar 100 mil orbs aqui dentro. Prontinho, rapaziada. Já trouxemos aqui nossos orbs. A piscina aqui continua se enchendo, a banheira. Eu não sei, gente, se tem alguma medida pra gente fazer aqui pra encher nossas orbs. Porque essas bolinhas aqui tem que crescer com a água lá. E tem 100 mil orbs. Eu não sei se vai ter água suficiente pra encher 100 mil orbs. Então é o seguinte, Tony. Eu vou começar colocando um saquinho aqui e a gente vai ver a proporção que a gente vai ter de orbs aqui. 3, 2, 1. Vamos jogar o primeiro saquinho de orbs. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Deu isso. Bom, gente, acabaram as orbs aqui, né? E ali tem 10 mil orbs. Uma coisa que eu imaginava aqui das orbs, gente, é que as orbs iriam boiar. Mas pelo que eu tô vendo aqui, não vai boiar. Então a gente vai jogar 100 mil orbs aqui dentro. Segundo saquinho que a gente tem pra jogar aqui. Vamos lá, 3, 2, 1. Foi embora. Já era. E agora sim a gente vai colocar um time-lapse aqui de eu colocando 100 mil orbs na nossa banheira. Prontinho, rapaziada, já colocamos todos os nossos saquinhos de orbs aqui na banheira. E exatamente agora tem mais de 100 mil orbs nessa banheira. E muita água, porque eu acho que não precisava de tanta água. Olha isso, rapaziada, a nossa piscina tá completamente colorida. Mas enfim, rapaziada, vamos tentar dar uma espalhada aqui, ó, pra gente ver o máximo de orbs coloridas aqui pela banheira, ó. Tô mexendo, mexendo. Parece que tá suja, né? E uma coisa bem legal dessa banheira aqui, gente, é o seguinte. Tem algumas orbas que elas são transparentes. Ou seja, quando elas estão na água, elas não aparecem. Mas aquele espaço todo ali, ó, que tá em branco, é tudo orbas.
Exatamente, é tudo Orbus. Agora chegou o momento mais importante de todos, que é esperar nossas Orbus crescerem. E isso eu acho, gente, que leva em torno de 4 horas para essas Orbus crescerem. Então a gente vai voltar amanhã para continuar esse vídeo e ver como que ficou a nossa banheira com 100 mil Orbus. Então, amanhã voltamos. Fui! No dia seguinte... Bom dia, rapaziada! Acabamos de acordar aqui, o sol está lindo, maravilhoso e queimando muito minha cara. Mas é o seguinte, gente, agora eu tenho certeza que a nossa banheira de Orbus está completamente pronta. E agora a gente está saindo aqui da nossa casa antiga e vai lá para a casa nova. A coisa que eu estou fazendo aqui é que eu tô indo sem o Tom. O Tom não chegou para trabalhar. Ele atrasou. E eu esqueci a chave do portão e tranquei o portão. O Toy atrasou. Alguns momentos depois... Prontinho, rapaziada. Já pegamos aqui a nossa chave. Uma roupa reserva, porque talvez a gente se molhe e eu não quero molhar o meu carro. E agora sim, a gente vai partir lá pra casa nova. Rapaziada, uma coisa que eu vou fazer aqui, antes da gente ir pra casa, eu vou ligar pro Toy. Porque ele não pode se atrasar assim. Ô, Toy! Onde você tá? Ué, onde você tá? Você foi dormir 4 da manhã que eu vi? Fui? Hã? Eu fui dormir 4 horas da manhã? Acho que não. Ué, 3h40 você mandando mensagem lá no grupo, foi. Vai acordar meio-dia hoje. Tá, mas enfim. Tô no caminho. Você tá no caminho? Cheguei 10h30. Aqui, você vai ganhar uma diminuição no seu salário. Você tá me ouvindo? Desligou, gente. Ele vai fingir que não ouviu. Bom, rapaziada, acabamos de chegar aqui na casa. Um dia depois de deixar as Orbs. Ai, meu Deus, eu acho que eu não sei estacionar o carro, não. Aí eu fico com medo de bater. Mas é o seguinte, gente. Um dia que a gente deixou nossas Orbs aqui totalmente crescendo na água, com muita água, porque a gente gastou muita água e a conta de água vai vir... pra mim, né? Porque... Mas enfim, rapaziada, agora chegou o momento de pegar a minha reação de ver como que ficou a banheira com mais de 100 mil Orbs. Vamos lá, gente, a nossa banheira tá ali e é o seguinte, pelo que eu tô vendo que não transbordou, né? Isso já é mal. Agora, gente, eu não vou mostrar a banheira pra vocês, mas eu vou mostrar a minha reação. O que é isso? Gente, eu tô de cara. Mano, por que que eu fiz isso? Olha a bagunça, pra que que eu fui inventar, cara? Gente, real, eu tô olhando aqui a nossa piscina de Orbus e eu tô impressionado. Isso daqui tá muito legal. É, como eu disse pra vocês, a água faz ela crescer e realmente cresceu muito. Eu vou pegar uma Orbus aqui e tirar fora da água e mostrar pra vocês como que elas estão. Olha aqui, gente, eu tô olhando aqui, ó, e a nossa, aquela bolinha pequenininha se transformou nisso daqui. E tem 100 mil... dessa daqui na água. Mas agora, sem enrolação, eu vou mostrar pra vocês a nossa banheira com mais de 100 mil Orbs. 3, 2, 1, olha como que ficou! Tchá, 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 tchá! Bum, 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 bum. Tchá! Eu acho que ficou faltando Orbs ainda. Bom, rapaziada, esse daqui foi o resultado das 100 mil Orbs aqui na nossa banheira. Só que é o seguinte, se vocês separarem aqui, ela ainda continua com água. Então a gente vai ter que tirar essa água pra ficar só as Orbs, pra não molhar minha roupa. Então antes de aproveitar a nossa banheira aqui de Orbs, a gente infelizmente vai ter que trabalhar. Eu tô cansado de trabalhar, cara, eu não aguento mais. Eu quero só me divertir. Já achamos um balde aqui totalmente limpo. E agora eu vou deixar com vocês aí mais um time-lapse da gente trabalhando, tirando a água da banheira. Tô cansado de trabalhar, cara. E o Toy não tá aqui, cara. Eu vou matar o Toy. Uma hora depois... Rapaziada, quer saber? Sabe o que eu fiz? Eu abri o ralo ali, só que eu abri o ralo só um tiquinho. Aí a água tá passando pelo tiquinho e as bolinhas não estão passando pelo tiquinho. E aí, gente, a gente consegue esvaziar sem muito esforço. E a água sai toda aqui, ó. Então eu acho que não tem perigo nenhum da gente entupir os canos. E agora é o seguinte, gente. Chegou o momento de eu entrar nela e falar a sensação pra vocês. E eu já tô aqui dentro, né? Vocês já viram aí que eu não aguentei, eu acabei entrando. Mas, gente, a sensação é muito legal. Parece que eu tô pisando em várias Orbus. Mas é isso que eu tô fazendo. Mas, rapaziada, a sensação é muito esquisita. Se a gente passa a mão assim, ó, tá passando a mão em vários Orbus. Mas, enfim, rapaziada, a gente só vai ver a reação real quando a água sair. E, gente, como vocês sabem, eu tenho as melhores ideias. E
eu acho que eu tive uma ideia. É o seguinte, tem um jeito de esvaziar a piscina também, que é muito rápido, só que a gente precisaria de uma mangueira. Mas eu consegui aqui uma mangueira, gente. Eu vou explicar pra vocês como que eu vou arrancar a água. É o seguinte, rapaziada, a primeira coisa que a gente precisa fazer com a mangueira é encher ela totalmente de água. Então, ó, crianças, todo mundo aí, ó, vai aprendendo. Que aqui, ó, Léozinho é culto. Ai, meu Deus, eu perdi a mangueira. Deixa eu pegar a outra ponta aqui, que provavelmente encheu de água também. Prontinho, rapaziada. Agora que a mangueira tá toda cheia de água, vocês vão fazer o seguinte. Isso aqui é física, tá, gente? Aprendi sozinho. Uma ponta vocês vão colocar na piscina e a outra ponta fora da piscina, no lugar mais baixo do que tá a água. Ou seja, eu vou pegar aqui, ó, tampar, colocar aqui e deixar caindo na piscina, ó. Tá dando certo. Gente, tinha começado a dar certo, mas as orbes estão saindo pela mangueira. Ai, meu Deus, o que que eu faço? Ai. É, tinha dado certo, gente. Mas a gente acabou de perder, acho que umas 10 mil orbes. Prontinho, rapaziada. Já tiramos toda a água aqui. Ficou um pouquinho de água, porque não tem como, né? Eu tirava a água e saía a orbe junto. E olha quem chegou. Nosso produtor. Você vai ganhar uma diminuição no seu aumento. 9 centavos? 8 centavos. Nossa. É o seguinte, gente. Chegou o grande momento da gente entrar na nossa piscina de orbes. 3, 2, 1. Tem gelada. Não quero entrar, não. Vamos lá, gente. 3, 2, 1 e... Fui! Ai, meu Deus do céu. Que água gelada. Gente, olha isso. Que sensação estranha. Que sensação boa. Acho que eu vou morar aqui. Gente, juro pra vocês. Isso daqui é muito satisfatório. Olha isso, gente. Sei lá. É estranho. Parece que você tá ganhando uma massagem. É esquisito. Gente, uma coisa que eu reparei aqui... É que, tipo assim, tem algumas orbes que é igual eu falei pra vocês lá no começo, que elas são totalmente transparentes. Eu vou tentar pegar só a transparente aqui, ó. E vou mostrar pra vocês que elas simplesmente desaparecem. Eu vou pegar uma colorida pra vocês verem que ela aparece. Olha isso, quando eu mergulhar na água, ó, as orbes transparentes desaparecem e só a vermelha fica. Ou seja, todo esse local aqui que vocês estão vendo transparente tá com orbes. Bom, rapaziada, uma coisa que eu vou falar pra vocês aqui é o seguinte. Eu vou fazer um outro vídeo com essas orbes aqui passando 24 horas nessa banheira com 100 mil orbes. E comenta aí embaixo também, gente, quantas orbes vocês acham que a gente precisa pra tá enchendo essa banheira totalmente. Porque como vocês viram aqui, gente, eu também não sabia que não ia encher, né? Eu achei que ia ficar até aqui, mas não ficou. Mas então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve no canal pra gente chegar na marca de 10 mil inscritos. E até o próximo vídeo, que a gente faça vários desafios com essas orbes. Fui!